Boa noite, bem-vindos ao STP em Linha. Melhorar a situação económica através da produção de composto foi objetivo da formação sobre valorização e separação de resíduos orgânicos realizado pela Câmara Distrital de Água Grande. Compostagem é um processo natural de decomposição de matéria orgânica vegetal, onde se obtém um produto chamado de composto, que se utiliza como fertilizante, regulador do solo, que pode ser utilizado na agricultura, horticultura, de forma a fortificar o solo. Neste sentido, com o objetivo de dotar os moradores do Distrito de Água Grande de noções básicas sobre o composto, a Câmara Distrital de Água Grande, através do Gabinete de Coordenação do Projeto de Descentralização e Participação Comunitária na Gestão dos Resíduos Sólidos, fase 2, procedeu a uma ação de formação para 39 pessoas. O objetivo dessa formação é levar aos munícipes, aos habitantes do Distrito de Água Grande, noções básicas de elaboração, de valorização dos resíduos, desde que toca a sua separação, né? Mas nós queremos levar noções de separação, mas que eles pudessem ver algum proveito, seja econômico ou ambiental. Por isso que nós levamos isso aos círculos, pessoas dos bairros, onde nós, a nível do projeto, já fizemos ações de limpeza, ações de sensibilização de forma geral. Mas nós queremos levar a eles o que já se faz de tratamento de resíduos aqui a nível do distrito, mas que eles pudessem ver, tocar e ver realmente a nossa estação a funcionar, como funciona, o que é que se faz, que tipo de separação já se faz, como é levado a cabo aqui no nível do distrito, mas num enfoque participativo. Esta ação de formação é também uma forma de incentivo para que esses 39 formandos possam por eles mesmos transformar os resíduos orgânicos e com essa atividade tirar proveitos económicos. E que eles vejam que nós podemos acrescentar valor aos resíduos e de tirar dele algum proveito econômico, não é? O composto que se faz tem valor, pode-se vender, e eles viram que tem valor, que se pode vender, e dessa venda adquirir algum rendimento para as suas atividades. Portanto, é uma questão das pessoas saberem o que já se faz, como se faz, e que eles também podem ganhar alguma coisa fazendo, porque não basta nós incentivarmos a pessoa a fazer a separação, mas que seja uma separação que elas veem algum valor econômico ou mesmo ambiental nessa separação. Por isso nós levamos essa formação aos grupos das comunidades, dos bairros, daqui do Distrito de Água Grande. Os formandos caracterizaram de positivo esta formação, o seu leque de conhecimento com relação aos resíduos orgânicos. Agora é um bem maior e eles sabem o que querem fazer com os conhecimentos adquiridos. Eu aprendi que depois nós temos aquilo que nós chamamos de lixo, nós podemos pegar. Tem um grupo de lixo que nós chamamos de composto orgânico. Então nós podemos separar, tirar os plásticos, tirar os metais, depois passar para outra fase, que é a fase de maturação, onde vai fermentar. E depois dessa fase nós separamos num outro canto, onde vai se secar, depois vai se peneirar. E no final forma-se o adubo que os camponeses podem usar no campo. Podemos aprender bastante como é que se faz a compostagem, desde já, como é que se faz a recolha dos resíduos sólidos. Aprendemos as etapas para se construir uma pilha. E construir a pilha não é só pegar no lixo e agrupar, né? Tem as suas fases. Aprendemos tudo isso e a formação foi muito boa. Em matéria de compostagem na Ilha de São Tomé, o Distrito de Água Grande está mais avançado em relação aos outros distritos. A Câmara já produz e comercializa compostos feitos com matérias orgânicas desta mesma região e o produto é chamado de Fertidós. Aqui no distrito já fazemos compostagem, já vendemos composto, nosso composto é de qualidade, inclusive temos tido aqui uma certa procura por parte de alguns horticultores, inclusive instituições bastante credíveis. Quer dizer que todo o esforço que se tem feito, todo o esforço que a Câmara, conjuntamente com seus parceiros, tem feito, está a dar resultado, e a prova é que nós temos uma estação funcional, onde se produz um produto de qualidade com produtos daqui do distrito. Nós não vamos buscar resíduos em nenhum lado. Os resíduos vêm dos mercados, dos dois mercados que nós temos aqui no distrito, do supermercado, de alguns hotéis, de alguns bares da nossa cidade e dos jardins públicos e privados.
A produção de composto é mais uma oportunidade para as pessoas melhorarem a sua situação económica. A Embaixada da China Taiwan, acreditada em São Tomé e Príncipe, ofertou esta quinta-feira um conjunto de equipamentos tecnológicos ao INIC, Instituto de Inovação e Conhecimento. O INIC tem por finalidade implementar a Sociedade de Informação do Conhecimento em São Tomé e Príncipe, promover a investigação científica, desenvolvimento e inovação tecnológica. Estes materiais ofertados pela Embaixada da China em Taiwan fazem parte de um projeto de governação eletrónica. Fazem parte de um dos projetos que nós temos dentro daquilo que é sistema de informação, mais concretamente governação eletrónica, para o uso de tecnologias com o objetivo de diminuir custos no tesouro público. Imaginemos, sabemos que a comunicação, por exemplo, via telefone ou fax, tudo isto é uma despesa grande que o Estado tem em relação ao custo do orçamento geral do Estado. Então, esse projeto vai minimizar de grande maneira, portanto, talvez uns 70%, por enquanto, é aquilo que nós pensamos, 70% pelo menos do custo de comunicação entre as instituições do Estado. Então quer dizer que a entrega destes materiais será faseada, será por fases? Sim, é por fase, porque no ano passado nós fizemos uma primeira fase e instalamos a parte da rede GNET em outros ministérios, como o Ministério de Obras Públicas, Comércio e Turismo, Justiça, Defesa, Ministério da Agricultura, parte do Ministério do Plano e Finanças, Gabinete do Primeiro-Ministro e o próprio Instituto de Inovação e Conhecimento. Todas essas instituições já estão ligadas, podem comunicar entre elas através dessa rede, não utilizando a rede da CST ou da Unitel. Portanto, isto já é um custo que o Estado não iria suportar com essas entidades. Nesse momento estamos a ver cá quais são os materiais que foram entregues pela Embaixada. Nós temos esse aparelho, portanto, que é antena, micro-antenas para a utilização de micro-ondas, que portanto, é a forma como vai comunicar de um ponto para outro ponto, levar o sinal através de micro-ondas. Depois temos ODU, são equipamentos que acompanham essa antena na parte exterior do equipamento, até os bastidores, portanto o bastidor que é este, onde está um switch e outros equipamentos para ligar finalmente ao telefone. O embaixador da China Taiwan teceu algumas declarações. Acreditamos que através desta iniciativa do projeto da GNET, mais conhecimento, recursos e experiências de Taiwan possa ser transmitido a São Tomé e Príncipe. Desta vez serão informatizados com estes equipamentos o Hospital Central, a GER e outras instituições. Nesse momento, com exceção daqueles ministérios da primeira fase de agosto do ano passado, todos os demais ministérios, incluindo o Hospital Central, a TVS, são a GER, então são entidades que estão beneficiadas nessa segunda fase. E nesta segunda fase, a comunicação permitirá funcionar não só através desta rede, mas também sair para fora utilizando a outra rede de comunicação. Portanto, utilizando uma tecnologia IP, portanto, para transportar voz, dados e imagem. Eu queria só perguntar para terminar, esse projeto é por etapas, terá duração de quanto tempo? Este projeto termina nesta fase, portanto, termina essa infraestrutura de comunicação nesta fase. Então, os passos subsequentes são utilização de aplicações ou programas dentro dessa infraestrutura de comunicação. Uma delas vai ser o SAF, que se vai utilizar, portanto, utilizando essa infraestrutura para a comunicação entre as DAFs de cada ministério ou direções. Estes materiais ofertados pela Embaixada da China Taiwan estão orçados aproximadamente, no total, 320 mil dólares. Vamos para um curto intervalo, voltamos dentro de instantes. É cruel, violento e imperioso.
o seu impacto mortal. Desde fevereiro que vem ceifando vidas em África. Ébola, um vírus que se transmite pelo contato direto com sangue ou secreções de animais infectados. Período de incubação de 2 a 21 dias. Não há vacina, cura e nem tratamentos eficazes. Ébola é uma ameaça real, brutal. Todo cuidado é pouco. A única forma de prevenir a infecção é ter cuidados básicos de higiene. Cozinhar bem os alimentos de origem animal. Consulte o médico em caso de sintomas como febre alta súbita, dores musculares, de cabeça, de garganta, vômitos, diarreia, dores no peito e hemorragias estranhas. Todos enfrentamos um inimigo violento. Façamos a nossa parte. Ande Média, por mais saúde e mais vida. Escola Bambino. Olá! Desenvolvemos uma cultura educativa de excelência. Proporcionamos o bem-estar e o desenvolvimento integral das crianças num clima de segurança afetiva e física. 1, 2, 3, 4. Abertura do ensino primário com professores qualificados para o currículo português e com várias atividades extracurriculares, tais como inglês, informática, artes plásticas, capoeira e apoio escolar. Temos cozinha equipada para almoços, sala de descanso, sala de atividade, aberto das 6h30 às 18h30. Faça já a matrícula dos seus filhos, creche, jardim de infância e ensino básico, da 1ª à 4ª classe. Inscrição gratuita até 31 de agosto. Estamos no Campo de Milho, de frente à Embaixada do Gabão. Telemóvel 996-7700. Escola Bambino. Educamos para a vida. JBC Travel and Tours, a sua agência de viagens. Viajamos para todas as partes do mundo e com todas as companhias. Prestamos serviços de assistência de vistos para Angola. Serviço personalizado e ambiente acolhedor com os melhores preços do mercado. JBC, Agência de Viagem e Turismo. Estamos no edifício Equador, segundo andar D, Vila Maria. Telefones 222-3838 ou 980-6766. De segunda a sexta-feira, das 8 às 17 horas. Contacte-nos através do Facebook JBC Travel and Tours. E-mail adm@jbcagencia.com. JBC Travel, a sua conexão com o mundo. Bem-vindos à segunda parte do STP em Linha. 17 de setembro é o Dia do Herói Nacional em Angola, data de nascimento do fundador e primeiro presidente da República de Angola, António Agostinho Neto. Para celebrar a data, a Embaixada de Angola em São Tomé e Príncipe realizou esta quarta-feira, no Hotel Praia, uma palestra sobre o tema Agostinho Neto, o percurso político e literário. 17 de setembro, data de nascimento do fundador e primeiro presidente da República de Angola, António Agostinho Neto. É considerado o Dia do Herói Nacional devido ao seu contributo dado na luta armada contra o colonialismo português e pela conquista da independência nacional. Esta palestra foi realizada pela Embaixada de Angola em São Tomé e Príncipe sob o tema Agostinho Neto, percurso político e literário, e teve como palestrante o escritor angolano John Belá. É um dos dias mais importantes de Angola porque Agostinho Neto foi o homem que liderou a luta de libertação nacional,
automaticamente que proclamou a independência e foi considerado o maior poeta também na nossa terra. Não só por causa disso, porque a Agostinho tinha uma visão muito mais ampla, porque ela ajudou, tinha sempre a ideia dos países africanos de língua portuguesa, entre eles São Tomé, para a libertação. Depois da libertação desses países de língua portuguesa, os seus olhos viraram para a libertação de toda a África Austral. Na África Austral é preciso ver que haviam países como a Namíbia, o Zimbábue e a África do Sul, com Nelson Mandela encarcerado, que precisavam também de serem livres. Neto lutou, nós fomos bombardeados várias vezes para a aviação sul-africana racista para deixá-lo, mas Neto conseguiu resistir, não é, até que morreu em 1979 por doença, mas deixou o legado ao presidente José Eduardo Santos, que continuou até 4 de abril de 2002, que tivemos então a paz. E hoje, será que os angolanos vivem esse dia com toda essa emoção, com toda essa união deixada por Agostinho Neto? Vivem sim, principalmente trabalhando, porque Agostinho Neto deixou um legado muito importante. Estou sempre a dizer que o mais importante é resolver os problemas do povo. Paulatinamente, depois de passar da guerra, os problemas do povo têm estado a ser resolvidos, quer dizer, temos estado a atingir índices, não é? Mais escolas foram construídas, mais hospitais têm estado a ser construídos, as pessoas vão saindo, também tem havido políticas que vão retirando a população dos índices de pobreza, quer dizer que foram todos legados deixados por Agostinho Neto e que nós, sabiamente, estamos a saber cumprir. E no caso concreto do nosso país, que saímos de uma guerra bastante longa, os tempos de paz, os novos momentos de paz, fazem com que o próprio Estado angolano, o próprio governo, as instituições, se prestem um pouco à memória e à homenagem dos nossos heróis. Acredito que há algum tempo a esta parte, em Angola, falou-se relativamente pouco sobre a vida e obra de Agostinho Neto. Mas, nos tempos que correm, este trabalho tem sido notável, embora ainda não seja o desejável. Mas o que temos estado a notar é que há um forte trabalho hoje que é realizado até pelos mídias, não é? Pelos mídias, e achamos que o necessário seria que as instituições do Estado levassem, não é? Levassem esses conhecimentos às crianças nas escolas, não é? E eu penso que é a aposta que se tem estado a fazer nisso. Perguntar, a nova geração tem na mente, tem na alma, qual é a importância do Agostinho Neto, qual é a importância desse dia do herói nacional? Eu acho que sim, a nova geração é uma geração de estudantes, de estudiosos, e tem que estudar história. A nossa história, sem Agostinho Neto, acho que não é possível contá-la. Assim sendo, acredito que os caminhos levam a que relembremos todos os nossos heróis, e especialmente o herói nacional, o guia imortal da nossa revolução e o fundador da nossa pátria. Acho que Agostinho Neto, pelo facto de ser o fundador da nossa nação, há de ser um marco incontornável da nossa história para todo o sempre. A ministra dos Negócios Estrangeiros, Cooperação e Comunidades, Natália Umbelina, disse que Agostinho Neto deixou marcas em São Tomé e Príncipe. Também é muito importante, sabe, que Agostinho Neto pertenceu a um grupo de pessoas que lutou para a independência dos seus países. Como foi aqui dito, ele teve muitos discípulos. Ele próprio fazia parte de um grupo de pessoas que não estavam satisfeitas com o seu estado de colonizado e tudo fez para conquistar a sua independência. Ora, é um exemplo para nós, porque, como foi dito, ele também foi contemporâneo de pessoas como Alba do Espírito Santo, como o Manuel Pinto da Costa, pessoas que também em São Tomé e Príncipe tiveram a mesma atitude para que nós hoje pudéssemos conhecer a nossa independência. Agora, houve alguma coisa, que eu não me esqueço da Agostinho Neto, é que o mais importante é resolver os problemas do povo. E tendo ele nascido em 1922, eu lembrei-me hoje do meu pai, que se estivesse vivo teria mais ou menos a mesma idade. E também a outra coisa que me lembra da Agostinho Neto foi quando ele morreu. Eu tinha na altura já, os meus filhos estavam nascidos no jardim, e vieram do jardim a chorar,
Eu disse, mas o que é que aconteceu? Mamãe morreu, Agostinho Neto. Tinham para aí 3, 2 anos. É só para ver como isto nos marcou. Nas atividades estiveram presentes elencos governamentais, corpos diplomáticos acreditados no país e figuras da sociedade civil. Ficou patente ainda nesta atividade uma exposição fotográfica do herói nacional, Agostinho Neto. Colher subsídios para a implementação das leis, para as famílias e garantias da mulher foi o objetivo da palestra realizada na tarde desta quinta-feira pela Associação de Mulheres Juristas Santomenses. A palestra foi presidida pela Ministra da Justiça, Administração Pública e Assuntos Parlamentares, Edith Tenjua. Mais detalhes sobre esta notícia no STP em Linha, amanhã. E assim colocamos ponto final à edição de 18 de setembro de 2014 do STP em Linha. Não se esqueça que amanhã, 19 de setembro, dia de nós, mulheres santomenses. Andy Life deseja a todas as mulheres santomenses um feliz dia. Boa noite.